Fala aí, guys, beleza? Mano, esse vídeo é sobre as teclas que eu comprei, né, no AliExpress. Elas chegaram, se eu não me engano, eu paguei R$ 48 nelas e mais um pouquinho do frete, mas foi baratinho. Eu vou estar deixando aqui embaixo na descrição também o link delas pra você tá comprando lá no AliExpress, se você quiser. E, cara, ele tá bem aqui, né, ele tá aqui atrás. Eu não tô usando ele porque eu tava jogando e eu gosto de jogar com esse. E também tem aqui o link dele, mas tá nesse vídeo. Eu vou estar nesse vídeo aqui em cima que eu vou estar colocando o card. Se você gostar dele, tá aí o link também pra compra. Mas o que eu venho te pedir aqui é que você se inscreva aqui no canal, que você deixe seu like, que você também compartilhe esse vídeo com mais amigos que gostam de tá modificando o seu setup direto, porque é enjoativo, né, mano? Vocês entendem, vocês me entendem. A gente tem necessidade de modificar o setup da gente, mexe com o emocional. Mas então, manos, é isso que eu tô vindo trazer, mas eu quero deixar claro pra vocês aqui que eu vou estar trazendo também semana que vem mais 2 vídeos de 2 reviews. Este mouse aqui, que é ele também é da Redragon. Eu ia trazer ele logo em seguida, mas, mano, eu já filmei, já editei das teclas, então, assim, dá muito trabalho, mas eu achei assim, vou postar direto, já tô postando de teclado mesmo. E também vou estar trazendo um review de um modificador de ar, só que ele veio direto da Shopee, esse daqui. Vou estar mostrando aqui pra vocês. É esse modificador aqui, ele é lindo demais, mano. Ele tem uns, não sei se dá pra focar aí, porque eu tô filmando no celular e ainda não tenho uma câmera própria, mas ele faz tipo uns foguinhos, né? Dá a impressão que é fogo, mas é a fumacinha da água, né? Da evaporação da água. Eu vou estar criando também, galera, uma coisa nova aí pro canal, que eu vou estar criando um grupo no Telegram pra você estar acessando, que lá eu vou postar toda semana. Eu vou colocar conteúdo lá pra quem quiser tá comprando, pra quem quiser tá seguindo o canal e ficando aí, né, mais atualizado sobre compras. Eu vou estar jogando lá tudo que eu comprar, tá bom? Nada que eu não comprar, eu não vou jogar lá no grupo pra vocês. Tudo que tiver um review, eu vou estar postando lá no Telegram. Eu vou colocar aqui também o link aqui embaixo pra você estar acessando o grupo no Telegram e a gente assim continua ficando próximo e perto de uma forma que aí a internet proporciona pra gente. Tamo junto, não se esquece, preciso da ajuda de vocês, preciso muito. Deus abençoe cada um e fiquem aí com o review. Bora pro vídeo. Fui! Galera, beleza? Comprei esses keycaps na AliExpress e tô trazendo aqui pra tá fazendo uma review dessas teclas que eu achei lindas. Vou estar deixando aqui na descrição também o link delas. Bora lá, que esse teclado meu, ele é mó antigo, velho. Ele é da marca Fortrack, vocês podem ver no canto ali. Ele é um teclado muito bom, mecânico. Vamos ver como é que ele vai ficar, né, com essa cara dessas teclas aqui, amarelo com azul. Bora lá, acompanha aí. Então, galera, esse é o resultado que eu consegui. E como vocês podem ver, ficou muito bonito, mano. Eu gostei demais. Mas essas teclas aqui, ó, igual esse shift da esquerda, ele veio. Mas o da direita, ele veio grande demais. E eu não gostei, mano, porque ficava sobrando, ficava em cima da outra tecla. Então eu percebi que ele não ia caber. Então pensei o que? Vou usar a minha original mesmo, que é a única que eu tenho. Agora esse da esquerda, esse pequeno, veio correto o tamanho dele. Eu vou pegar aqui pra vocês verem, ó. Pode ver que ele veio no tamanho correto, ó, entendeu? Só que é o seguinte, eu achei que, tipo assim, se eu colocasse ele na esquerda aqui e cá no final eu colocasse preto, mano, ia ficar muito esquisito o começo e o final preto e o começo em azul, entendeu? Aí eu pensei o seguinte, vou colocar ele preto nos dois. E aqui nessas teclas de cima vieram todas azuis também. Só que essas da direita aqui, esses símbolos e o cedilha, não vieram iguais, porque não são padrão brasileiro, não são padrão ABNT2.
padrão americano. Aí eu preferi fazer o quê? Colocar os símbolos aqui e as teclinhas lá também, o AWSD, pretinho também pra ficar igual os da direita, né? Mas no mais, tá bonito, cara. Eu gostei demais, sabe? Achei muito lindo mesmo. Achei top demais essas teclas. O switch desse teclado meu é o azul. Ele faz muita zoeira, mano. Faz bastante zoeira mesmo. Mas tem bastante tempo que eu tô usando ele. E eu queria dar uma geral nele, porque ele valeu R$411. Então eu não ia desfazer desse teclado assim, né, cara? Eu pensei assim, vou colocar umas teclazinhas, né, diferentes pra dar um tchan nele, pra mim continuar usando. E assim, eu tô gravando esse vídeo, já tô usando ele há 3 dias com essas teclas e tipo, a visualização delas melhorou muito. O RGB nelas ficou muito bom, ficou muito bonito, eu gostei demais. Eu vou estar mostrando aqui pra vocês também cada um desses efeitos que ele possui, né, RGB, pra vocês estar vendo nessas teclas. Ficou muito lindo, mano. Nossa, eu gostei demais dessa cor. Próxima que eu tô com ideia de comprar é as teclas PUD, que elas parecem que flutuam, sabe? Aí eu tenho vontade de apanhá-las também, mais pra colocar naquele outro teclado, né, da RGB, o X da marca Redragon que eu postei. Aqui, galera, já é o RGB dele nas teclinhas. E tipo, cara, nossa, eu gostei demais. Você pode até perceber aí, ó, tanto que ficou mais bonito, mais visível. Esse teclado ele não muda na parte FN ali, Alt. Ele muda nessa rodinha que tem aqui do lado de cima. Ele tanto abaixa o brilho, a intensidade do brilho das teclas, quanto aumenta. Ó, rodei para direita, ele tá aumentando no máximo. Agora eu voltei tudo para a esquerda, aí ele piscou 3 vezes, quer dizer que ele desligou as teclas, né? E agora tudo para direita, já tá no máximo das teclas em brilho ali da RGB. E você clicando nele para baixo, ele vai trocando aqui os efeitos RGB do teclado. Então, galera, é isso. Esse review foi prático e rápido, porque eu só queria mesmo mostrar a qualidade das teclas, né? Mostrar como fica, como é muito bonito essas teclinhas, né? Essas keycaps. O problema é só ela não ser mesmo padrão ABNT2 aqui do Brasil. Tipo assim, velho, eu gostei demais, sabe? É muito bom você usar seus materiais assim. Você já tá desanimado com eles, você vai dar um tchan neles assim, sabe? Fica bom demais, velho. Você volta a usar o teclado que você gosta tanto. Então, assim, essas aqui são as teclas que sobraram, que eu tenho mostrado pra vocês, né? Tá aqui em cima. As que eu não usei porque não coube esses shifts, e usei inteiras ali também. A sorte que veio esse grandão, porque tinha aquele pequeno para outro padrão de teclado. Mas no mais é isso, galera. Eu gostei muito e tá aqui o meu review. Isso aqui veio junto com ele para poder você tá tirando, né, essas teclas. Mas eu não gostei. Eu usei o original que veio no meu teclado mesmo do Brasil, que ele é muito melhor. Esse daqui ele é mais fino e ele entra melhor nas teclas. Eu tirei todas muito rápido com ele e eu gostei muito mais. O de lá fica escapando muito as teclas. A sorte que eu tinha isso. Mas galera, é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que vocês tenham gostado dessas teclas e das dicas também, dos reviews. Tem mais produto para chegar aí essa semana e eu vou estar postando aqui para vocês. Tamo junto, muito obrigado, Deus abençoe cada um de vocês. Obrigado pela força e por assistir o vídeo até agora. Tamo junto, fui!